Olá, Cassiano Bittencourt aqui, só para vocês saberem o que eu falo aqui, faço aqui pura e simplesmente a minha forma de investir, as minhas opiniões sobre investimento, não é, de qualquer forma, modo, em geral, indicação de compra ou venda de qualquer ativo de mercado, do mercado financeiro. E agora o vídeo, valeu! Olá, Cassiano Bittencourt, pela Visão do Estrategista, neste momento para fazer análise da Engie, infraestrutura energética, vem logo na sequência já da Neo Energia, são as duas ali. De infraestrutura mais diversificada que a gente tem no portfólio, energética, com a TAG de transporte de gás, a trading de negociação de energia, geração e transmissão, tá? Aqui no caso. As empresas de energia do portfólio, sim, vem com resultado mais plain vanilla, menos emoção, menos diversificação, eu entendo, é meio enfadonho, tá? Fica um pouquinho enfadonho, mas nesse período são ciclos longos de investimento, eventualmente já tem períodos maior que a maioria. E períodos mais emocionantes com coisa acontecendo, tá? Então, de qualquer forma, é importante repassar os dados aqui e avaliar, tá? Mesmo que seja só para confirmar a tese de investimento, que é o que tem acontecido tanto em energia como em Engie agora, né? Aqui a gente vê uma continuidade com um outro detalhe diferente, mas no geral, assim, trimestre bem sem novidade, tá? A gente teve no trimestre a extensão do prazo de outorga da UHE, Usina Hidrelétrica Estreito, tá? Que tira uma questão da frente da operação, mas que não, propriamente não era um problema, só ajuda de fato a prevenção ali de uma possível encrenca no futuro. A política de comercialização na tela, tá? Apenas para informação, pause para quem quiser, mas para a gente garantir ali a continuidade de uma locação de venda de energia que não cause um problema, que não comprometa demais a operação. A gente segue com o acompanhamento da operação, abertura das operações de expansão na tela, tá? A mão no teclado aí para o pause, para quem quiser dar uma lida a mais. A Santo Agostinho Eólica na tela para o pause, tá? Então, quem quiser pausar. Novo estado na sequência, operação de transmissão com obras completas do dia da teleconferência, aí está aparecendo 99,2%, se não me engano. Na teleconferência já estavam completas. Gavião Real na sequência, aquela menorzinha de transmissão que pluga ali, né, conecta no novo estado na tela. Na sequência, o projeto eólico que iniciou o projeto como projeto no trimestre passado, a Serra do Assuruá, ainda bem incipiente. Na sequência, uma nova operação, um novo fotovoltaico, tá? A Sul Sol na tela também, bem incipiente, entrou no quadro aí nesse trimestre. A Giral vem logo na sequência, hidrelétrica com aquele imbróglio antigo comentado em análises anteriores, a operação gerando caixa desde o terceiro trimestre de 2022, então começa a trazer à tona mais forte a discussão de transferência. Eles ainda não foram informados sobre esse assunto pela controladora francesa, a Engie da França, tá? Mas isso daqui deve ser através de coordenação por mediadores independentes, feita aí a transferência para a Engie Brasil com o pagamento de uma compensação. Tá? Não para jogar dinheiro para a matriz, pura e simplesmente porque faz mais sentido a transferência de capital para a matriz para que ela possa investir em projetos que tenham mais vínculo com ela, e para a gente aqui faz total sentido a geral. Tá? Outros projetos em desenvolvimento na tela, tá? Que agora entram em stand-by, entram em momento aí de período de aguardo e meio que pausa pelo momento menos favorável do setor aqui. Tá? O do diligence tranquilo, os destaques na tela com cada detalhe dos ajustes no ano, para quem quiser dar uma olhada, a gente vê que em alguns casos ele parece pior o resultado e na verdade quando se faz o ajuste fica bem melhor, mas de qualquer forma é o anual isso daí, a gente já tinha analisado os três resultados anteriores, não é como se fizesse uma grande diferença para a gente. Receita operacional líquida com crescimento de 12% versus o mesmo período do passado, principalmente pela evolução aí da operação, tá? A gente tem um EBITDA, principalmente pela evolução da operação, foi ótimo. A gente tem um EBITDA ajustado com uma queda de 22,8%, então não o melhor trimestre, tá? De qualquer forma, a comparação ali é um período bem forte. A margem vai a 55,9% versus 81,2%. Se eu retirar o IFRS de transmissão, a queda é ainda maior, de 31,6%. Não problemático, mas algo para a gente olhar. O lucro líquido com um aumento, com um crescimento de 10,9%. O resultado é alinhado, não é o melhor momento, não é o melhor resultado, mas alinhado, a operação deve ser vista muito mais médio e longo prazo do que pontualmente cada trimestre. A alavancagem com um leve aumento, tá? A gente tem ali de duas vezes dívida líquida sobre EBITDA,
para 2,3 vezes, como vocês podem ver aí na tela, tá? Nada que incomode, mais um pouco mais de alavancagem. O caixa de 2,24 bi cobre com folga o curto prazo do cronograma, tá? O cronograma não preocupa de forma alguma, que é uma operação de infraestrutura elétrica super tranquilo, super alinhado. Tá? O custo de carregamento tem mais uma redução. Vai de 12,3% no trimestre passado para 11,4% nesse, pelo vínculo com o IPCA. Tá? E lembrando sempre, os contratos de venda são atrelados ao IPCA, então acaba formando ele hedge natural contra inflacionamento. Tá? O CAPEX na tela mostra o forte planejamento para os próximos anos. A operação já via esse crescimento acontecer mais ali para metade, para o final desse ano. Tá? Os dividendos na tela. Para a galera que gosta, a gente vê ali um dividend yield em 8,1%, bem positivo. E na sequência, a minha posição, que está aí do lado, tá? Eu gosto do ativo no portfólio pelo fato de ser um ativo que traz diversificação e é por si só diversificado, então uma solidez considerável, paga os rendimentos ali 100% de payout. Então, enquanto ele não chega no nível que eu acho que é consideravelmente positivo, a gente vê a evolução evoluindo e distribuindo capital. Tá? Os resultados são sólidos, investimento e diversificação constante da operação bem positiva, a saída do carvão também bem positiva, com a venda da Jorge Lacerda e da Pampa Sul, tá? A possibilidade de hidrogênio verde com uma expectativa longa, mas ainda assim não deixa de ser uma possibilidade, e a gente vai justamente avaliando quão próximo tá ou não, para justamente determinar eventualmente a maturação do ativo. Tá? Dúvida? Eu tô sempre no Instagram, arroba investir com sim, só ir lá falar comigo, não trago a pessoa amada, mas tô sempre lá tirando dúvida, e vale lembrar que quem aprende a ver essa bolsa opera com o melhor detalhe. Um grande beijo a todo mundo e até a próxima análise mais tarde, que é justamente a Renner, fechando as do portfólio que foram divulgadas até agora. Valeu, galera!